O camarote na Valley Pub foi o lugar escolhido por Rafael Alfonso para festejar seu aniversário ao lado de amigos e família. Completando 24 anos, Rafael Alfonso está à frente de uma atuante empresa de comunicação. Há 5 anos eu trabalho com os melhores eventos de Campo Grande, assessoria de comunicação da Vale, os outros eventos envolvendo artistas em nível nacional. A dupla Hugo e Raul foi quem levou o melhor do sertanejo. Rafael Alfonso recebeu o carinho de seus amigos através de depoimentos. Manda um abraço para Rafael, cara, gente boa demais, batalhador, humilde. E Rafael, continua assim que eu acho que você vai muito longe, cara. Muito, tudo que você almeja, você vai alcançar, se Deus quiser. Um abraço para você e pode contar com a nossa empresa. Você é o parceiro da nossa empresa, um cara competentíssimo. E a gente tá aí, tamo junto, um abraço. Eu desejo tudo de bom, de melhor, que ele possa prosperar bastante na vida. Com a filha dele agora, né, linda demais. A Clarice também, que formaram uma família muito bonita. Eu desejo toda a felicidade do mundo pra ele.